gone wrong? Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. É tão estreito que só podemos caminhar nele se tornarmos um só. Mas para entrar pela porta estreita, é necessário realmente nós termos a disciplina, a consciência de que somos ainda imperfeitos, mas estamos nos esforçando para sermos cada vez melhores. E possamos, dessa maneira, tendo a consciência do bem e a consciência do mal, praticarmos o bem e transferirmos esse exemplo aos nossos filhos e à nossa sociedade, às outras cavernas que estarão ao nosso lado.